Nótico chegando na frente do goleiro, olha lá, vai a tentativa, que gol bonito! Que gol bonito! Ele tirou bonito, com o pé direito, colocou no fundo do gol, belo gol! Olha só, chegando o Nautico, vai sobrar aqui, parou, dominou, tentou fazer o toque, não conseguiu, depois deu uma paradinha, vem chegando aqui atrás, olha o gol do Nautico! Velocidade, invadiu, cortou, perdeu um pouquinho de tempo. Olha só, deu certo, passou por todo mundo, é no gol! Olha só, boa bola, hein? Recebeu, dominou, vai fazer, limpou, e gol!